Olá, meu nome é Maria Clara, fiquei conhecida aqui na Rocinha como a dona do miocão, que miocão é esse que eu não sei. Fui retirada da minha casa com os meus filhos, não recebi indenização nenhuma, disseram que era um choque de ordem, mas antes disso eles colocaram na imprensa muitas coisas que eu tenho tudo guardado. Então me tiraram dentro da minha casa, me deixaram na rua, como se fosse um cachorro, né? Choque de ordem tem três etapas. Primeiro, você investiga a vida daquela pessoa dentro da área. Segundo, prepara-se a pessoa, depois indeniza-se. Vem aí o PAC 2. E nesse PAC 2 no vídeo, o estacionamento onde a gente tira o meio de sobrevivência está fazer a escola modelo. Já estamos sabendo que eles querem tomar a mão grande. Então, eu acho que isso não vai acontecer, porque eu estou fazendo um apelo à presidente Dilma que não deixe isso acontecer, porque quando o Eduardo Paes esteve para demolir a minha casa, ele nem sequer procurou saber se eu tinha onde morar. Já está vindo algumas pessoas aí para comprar um pedaço do terreno dizendo que é a Oi. Ligamos para a Oi não tem interesse nenhum de comprar nada e a Oi não compra terreno. A Oi ela aluga. Então eu peço para a presidente Dilma, que veio lançar o PAC, que botou não sei quantos milhões, se eles querem realmente a área, porque nós temos documentos de posse e mansa pacífica. Indeniza-se. Porque como a gente vai viver esse estacionamento onde eles querem, é para alimentar seis famílias, fora as crianças. E mais conversas está havendo, coisa séria, de até morte, de apagar o meu marido. E eu não estou brincando, eu não estou botando a minha cara aqui para estar falando mentira. Porque eu estou defendendo a minha família, o que é o nosso por direito. O que o Eduardo Paes fez já está na justiça. Cabe agora a justiça rever, porque aqui não tem nenhum vagabundo, não foi nenhum dinheiro sujo. É só isso, esse meu apelo. Tem que acabar com essa safadeza. E eu vou gritar. Já tirei meus dois filhos daqui com ameaça de morte por causa desse terreno aí. Então eu vou pedir até os direitos humanos que me acompanhem. Porque eu estou botando a minha cara. Não é para falar mentira, não. E se esse PAC 2 vier para fazer construir, que eles venham conversar com a gente. Porque nós temos documentos, nós temos uma grande história aí. Para vocês terem uma noção, meu sogro veio para aí com 14 anos, se casou com 16 anos. E aí eu não falo mais nada. Esse recado eu estou pedindo para a presidente Dilma ver isso.